Diacho. Caboclo que preciso só. Você é que me traz pura beleza e muita paz. É o que quer aqui, contigo eu vou ficar. Está procurando, Rafael, querido? O seu exame de gravidez, Cristina. Por que motivo quero o resultado do meu exame de gravidez, doutor? É praxe. Quero guardá-lo junto à sua ficha médica.